Estou aqui agora na sala de aula de psicologia. Por incrível que pareça, essa mariposazinha que estão aqui, que eu estou apresentando, ela escolheu vir posar aqui no meu, nas minhas mãos, né? Eu acredito que tem alguma necessidade básica dela aqui na minha mão, não sei se é algum tipo de aminoácido, algum tipo de sais, mas na verdade ela voou, né? Eu não consigo. Vamos ver se ela volta. É. Ela conseguiu voltar novamente para minha mão. Ela pousou aqui, gente, no celular. Eu queria pegar ela, mas eu vou deixar ela embora. Ela continua insistindo aqui na minha mão. Eu fico besta com os animais, né? Como eles são tão simples, em tão pouca coisa, eles se entregam. Até os próximos vídeos e até lá. Esse é um vídeo da Prazeres Vet. Tchau.